Sim. Caderno ali. Mais perto eu quero estar, Senhor, e te adorar com tudo que sou e te render glórias. Aleluia, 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 aleluia. Quando lutas vierem me derrubar, firmado em ti eu estarei, tu és meu refúgio, Deus. Então não importa onde estiver, no vale, no monte, te adorarei, e a ti eu canto glórias, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Pai, eu quero te amar, tocar seu coração e me derramar a seus pés. Mais perto eu quero estar, Senhor, te adorar com tudo que sou e te render glórias. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia. Pai, eu quero te amar, tocar seu coração e me derramar os seus pés. Mais perto eu quero estar, Senhor, te adorar com tudo que sou e te render glórias. Aleluia, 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 aleluia. Quando lutas vierem me derrubar, firmado em ti eu estarei, tu és meu refúgio, Deus. Então não importa onde estiver, no vale, no monte, te adorarei, e a ti eu canto glórias, aleluia.
Termina aqui. No alto daquele monte, falava para a multidão, falando com seu jeito simples, mas tocava o coração. Surgiu a noite tão bonita, e o céu azul todo estrelado, a multidão atenta ouvia aquele ser iluminado. A sua voz doce e singela fez o povo adormecer. Naquela noite tão bonita, curas fez acontecer. Naquela noite tão bonita, curas fez acontecer. Naquela noite tão bonita, brilhou uma grande luz. Do alto daquele monte, falava o Mestre Jesus. Do alto daquele monte, falava o Mestre Jesus. Surgiu a noite tão bonita, e o céu azul todo estrelado, a multidão atenta ouvia aquele ser iluminado. Quando o amor reina nos corações, quando o homem controla as emoções, quando a guerra então cessar e o homem se arrepender, o mundo vai se transformar e o bem irá prevalecer. A tempestade vai passar e o mundo verá a luz. A paz então irá reinar, como prometeu Jesus. Quando o amor reina nos corações, quando o homem controla as emoções, quando a guerra então cessar e o homem se arrepender, o mundo vai se transformar e o bem irá prevalecer. A tempestade vai passar e o mundo verá a luz. A paz então irá reinar, como prometeu. Thank you.
ser um mundo de paz e união. Que a guerra se acabe e que os homens pratiquem o bem. Que haja entre os homens a fraternidade e o amor. Que a força divina interfira e haja o perdão. Vamos todos dar as mãos numa corrente de luz, ligar o nosso pensamento, buscando o Mestre Jesus. Vamos todos dar as mãos numa corrente de fé, de paz, esperança e amor, esteja aonde estiver. Vamos construir um mundo de paz e união. Que a guerra se acabe e os homens pratiquem o bem. Que haja entre os homens a fraternidade e o amor. Que a força divina interfira e haja o perdão. Vamos todos dar as mãos numa corrente de luz, ligar o nosso pensamento, buscando o Mestre Jesus. Vamos todos dar as mãos numa corrente de fé, de paz, esperança e amor, esteja aonde estiver.
Nossa gratidão, Toninho. Valeu, Deus abençoe a todos. Bom trabalho. Que o seu amor, o amor da nossa Mãe Santíssima, envolva os nossos corações. Boa noite a todos, sejamos todos nós bem-vindos à Fraternidade Espírita Jesus de Nazaré. Vamos respirar bem fundo, serenar os nossos corações, elevar o nosso pensamento a Deus, agradecer pelo dia que terminou, pela noite que se inicia, por esse momento de estudo e reflexão. Então, a nossa gratidão a Deus. A nossa gratidão a Jesus, nosso irmão maior, o amor de nossas vidas, que veio até a terra e deixou o seu exemplo, o Evangelho vivo, para que possamos seguir. Gratidão, Jesus. Gratidão a Maria Santíssima, Mãe de Jesus, e também a nossa mãe, que ela possa envolver os nossos corações. Que nesse momento as nossas vibrações positivas, esse nosso pensamento no bem, possa estar indo de encontro a Deus, a Jesus, a espiritualidade amiga, e está do lado do nosso irmão Alisson, o intuindo para que ele possa trazer para a gente bastante esclarecimento. E do nosso lado, abrindo os nossos corações para que possamos verdadeiramente compreender, colocar em prática no decorrer da nossa vida. Então, Senhor, nós te agradecemos e te pedimos também que possa estar visitando todos os nossos irmãos que estão nos asilos, nos hospitais, nas creches, nos orfanatos, em leito de dor, nas penitenciárias, às vezes com um pensamento não bacana. Então, que uma gotinha do amor de Jesus possa estar indo no coração de cada um desses nossos irmãos e nos nossos corações. Senhor, nós te agradecemos e te pedimos para que possamos iniciar os estudos da noite de hoje. Que Deus nos abençoe. Parça, meu amigo, seja bem-vindo. Nossa gratidão. Deus abençoe. Uma hora para estar conversando conosco. Gratidão. Microfone. Ah, seu microfone está fechado. Continuamos sem ouvi-lo. Nada, Alisson. Olha o que está acontecendo. Nós estamos no silêncio, é prece. Não te ouvimos. Qualquer coisa você passa para o telefone da sua esposa. Você quer parar a gravação? Depois eu faço o corte mesmo. Pode ser, Gilson. Mas aí eu que paro.
Olá, vocês me ouvem agora? Agora sim. Então tá bom. Eu tinha preparado... boa noite a todos, né? Muito obrigado pela oportunidade de estarmos reunidos nesse momento. Eu tinha preparado um material para projetar, porém acho que eu não vou conseguir, porque não estou conseguindo fazer esse contato pelo computador. Então, a gente vai seguir sem ele, ou, se vocês quiserem, eu posso disponibilizar aí no WhatsApp de alguém e tentar ver se consegue projetar. O que vocês acham melhor? E se você usar o celular para comunicar e o computador para projetar? Ah, posso tentar. Deixa eu ver se... Vamos ver se projeta. Vou entrar aqui com outro nome, vamos ver se vai ficar disponível. Pode ser com o mesmo login, dá certo, sim. Ah, tá. Então, vamos lá. Eu já estou acessando aqui, vamos ver se vai dar certo. É só você desligar o som do computador, Alisson. Tá. Na tela do computador que desliga tudo. Tá, vamos ver se vai... Não. Interessante. Ah, tá, entendi. Tá, entendi. Acho que agora vai dar. Então, vamos lá. Vou fazer a projeção, então, aqui. Só um minutinho. Aí, deu, né? Ah, legal. Ah, legal. Então, tá bom, pessoal. Então, me desculpem aí, primeiramente, pelo transtorno inicial aí. Eu acho que eu vou desligar aqui a câmera do... Só para não ficar duas imagens minhas. Só um minutinho. Aí. Pronto. Então, pessoal, eu primeiramente agradeço a Demir aí pela oportunidade, agradeço por podermos falar um pouquinho sobre esse tópico que eu separei, que foi o da autoridade da doutrina espírita. O objetivo de trazer essa temática é porque, não obstante a gente já esteja aí na doutrina, estudando o Espiritismo há muito tempo, né, muitos de nós, outros ainda iniciais, outros já muito avançados, muitas vezes nós ainda temos algumas dúvidas sobre a compreensão da posição do Espiritismo dentro e a sua relação com os ensinamentos que vieram de Cristo, né? Não só a partir do Novo Testamento, mas também do Velho Testamento. E é muito comum ainda que as pessoas se perguntem: ah, o Espiritismo, o Evangelho segundo o Espiritismo, é diferente do Evangelho, dos livros do Evangelho que estão na Bíblia? Como que se dá essa relação? Então, a partir dessas premissas, isso sempre também me inquietou bastante e sempre foi objeto de reflexões, então achei interessante a gente conversar um pouquinho sobre esse assunto na noite de hoje. O tópico Autoridade da Doutrina Espírita, ele está lá na introdução ao Evangelho segundo o Espiritismo. E ele é abordado naquela situação exatamente já porque a espiritualidade e dentro da equipe de Kardec já compreenderia que essas questões viriam à tona. Porque quando você edita um livro, né, o Evangelho segundo o Espiritismo, naturalmente ele poderia dar a entender, principalmente para aqueles que não buscassem estudá-lo ativamente, apenas a partir do título ou de algum propósito de questionamento, puro e simplesmente, sem entender o seu conteúdo, poderia dar a entender que o Espiritismo estaria ali instaurando um novo evangelho, né? Como se ele estivesse trazendo algo diferente, diferente no sentido de ir além daquilo que nós temos nos vários livros que compõem o Novo Testamento. E aí, essa é uma questão que é abordada por Kardec, porém com um foco que eu vou deixar num segundo plano nos nossos estudos de hoje. Por quê? Porque
Kardec, né, na parte específica do Evangelho segundo o Espiritismo, ele vai se dedicar a explicar que a autoridade da doutrina espírita decorre essencialmente do fato de que ela não foi estabelecida ou apresentada por um único espírito, mas sim por uma pleide de espíritos, uma grande quantidade de espíritos que se manifestavam simultaneamente naquele período e em locais diferentes do nosso globo terrestre, e que chegavam até ele essas manifestações, essas mensagens, e Kardec, junto com a sua equipe, tiveram a função o quê? De organizar e codificar essas informações. E ele vai, então, explicar para a gente que todas aquelas instruções, que é como nós temos, né? O Evangelho segundo o Espiritismo, ele é estruturado a partir de trechos que são considerados importantes, né, ou mais importantes que outros, extraídos ali dos livros dos evangelizadores, e ali há instruções dos Espíritos a partir daquelas mensagens que constam lá, literalmente, do Novo Testamento, ou mais precisamente, daqueles que representam a passagem de Cristo aqui na Terra. Pois bem, essas instruções, então, Kardec vai explicar para a gente que elas foram sintetizadas a partir de uma diversidade de manifestações e que aquelas mensagens que foram ali levadas como instruções dos Espíritos, elas foram, digamos assim, escolhidas por representarem a manifestação de vários outros Espíritos em um mesmo sentido. E isso, segundo Kardec, dá ao Espiritismo, né, aquelas instruções que estariam ali sendo apresentadas, e não só elas, como também as respostas, como a gente tem no livro dos Espíritos, né, e outras obras com o mesmo sentido, elas representariam, portanto, um posicionamento universal, e não um posicionamento individual e que viesse de apenas uma pessoa, um espírito, e que, portanto, estava passível de ser uma mensagem falsa ou falível. Pois bem, feito essa ponderação inicial, eu quero dizer para vocês que nós vamos trabalhar esse tema sob um outro enfoque, e não sobre esse especificamente. E por que isso? Porque essa temática também é tratada em outros livros, né? E eu abordei especialmente, ou utilizei especialmente, o livro A Gênese. E por que isso? Porque o livro A Gênese, ele tem um propósito mais amplo de abordagem dessa temática. E, acredito eu, nos permite fazer algumas reflexões para além desse ponto específico inicial que eu trouxe. Então, não obstante essa temática esteja apontada no Evangelho segundo o Espiritismo, eu quero deixar claro que ela também é abordada em outras obras, inclusive da codificação e para além da codificação, como a gente vai ver aqui, e essa temática traz também outras reflexões que são possíveis de serem feitas a partir disso. Então, dentro dessa premissa, o que que nós temos? Nós temos de uma certa forma consolidada, e eu digo isso pelos diversos livros e estudos que já foram feitos acerca do tema, que nós podemos dividir, né, tudo aquilo que nos foi trazido até hoje como mensagens provindas de Deus através de três revelações. Então, são, vamos dizer assim, conceitualmente dividido para nós as mensagens, as lições, os exemplos, as instruções do nosso modo de vida, né, ou como nós devemos agir nas nossas diversas existências. Elas geralmente são distribuídas ou assim organizadas
em três revelações. E a primeira revelação é proveniente de Moisés. A segunda revelação, algumas pessoas atribuem a Jesus, mas eu coloquei aqui o Evangelho e vou explicar em seguida a razão disso. E a terceira revelação, que é o Espiritismo. Pois bem, quando a gente avançar um pouquinho, a gente vai perceber que há toda uma razão de assim distribuir as mensagens, as lições, os exemplos e os ensinamentos que nos são apresentados lá desde o Velho Testamento, né, até as obras da codificação. Além disso, é comum que se atribua, até a partir de um grande estudo que foi feito por Chico Xavier, a partir do Espírito de Emmanuel, né, ele atribui as seguintes características a cada uma dessas revelações. A primeira revelação, trazida por Moisés, se classifica como o objetivo de se cumprir a justiça. Tá? Já quando a segunda revelação, que nos é trazida a partir dos evangelhos, que representam a passagem de Jesus aqui na Terra, ela é caracterizada como a revelação insuperável do amor. E já quanto à terceira revelação, que é o Espiritismo, a sublime tarefa da verdade. E dentro dessa sintetização, como eu comentei com vocês, ela é apresentada por Emmanuel no livro, né, por Chico Xavier, a partir do Espírito de Emmanuel, no livro O Consolador, questão 271. Ela é assim distribuída. E aí, como que a gente vai entender esses elementos, então? Justiça, amor e verdade. Quando nós debruçamos sobre o que essencialmente nós temos nos livros produzidos a partir, lá no Antigo Testamento, por Moisés, depois, no Novo Testamento, pelos livros dos evangelizadores, mas também pelos demais livros que compõem o Novo Testamento, e, essencialmente, quando a gente passa a entender o Espiritismo, né? O sentido do Espiritismo como uma ciência, mas também como uma religião. Então, quando nós conseguimos atrair esses elementos e compreender como que eles se conectam. Pois bem, eu, antes da gente avançar para entender a revelação de Moisés, eu coloquei Jesus aqui, entre parênteses, na segunda revelação, e não ele propriamente. E por que isso? Porque não obstante muitas pessoas, quando vão fazer essa classificação em três revelações, atribuem a segunda revelação a Jesus, o que nós já temos hoje, a partir das várias obras que tratam do assunto, é que, na verdade, Jesus, como o nosso governador do planeta Terra, ele não está limitado à segunda revelação. Ele está presente em todas as revelações, né? Ele, na verdade, é quem, juntamente com toda a espiritualidade maior, que, percebendo a necessidade do povo que estava e está presente na Terra até os dias atuais, que entendeu a necessidade de que primeiro viessem alguns profetas para que organizassem a estrutura da sociedade de modo a poder compreender, no segundo momento, a percepção de Jesus. E, da mesma forma, o Espiritismo vem como esse evangelho redivivo, né, numa terceira revelação, também nesse processo de ampliação da compreensão da mensagem do Cristo. Portanto, Jesus não se restringe à segunda revelação. Jesus é o núcleo, é a essência de todas as revelações. Porém, na segunda revelação, ele o fez pessoalmente, digamos assim, né, dentro da nossa concepção aqui de mundo, né, onde nós
temos uma maior facilidade de compreender o Espírito encarnado, né, como mais presente entre nós do que os Espíritos desencarnados. Então, Jesus se fez carne, né, no sentido de estar aqui entre nós fisicamente, além de sempre estar presente, mas também o fez fisicamente para que pudesse trazer esses elementos que se mostravam necessários na segunda revelação. Então, daí a razão porque a gente hoje se entende que Jesus está presente em todas as revelações e não apenas na segunda revelação. Isso também está, nos foi apresentado por Emmanuel, né, na psicografia de Chico Xavier, também lá no Consolador. Então ele fala, ó, no centro das três revelações encontra-se Jesus Cristo, como fundamento de toda a luz e de toda a sabedoria. Né? Então, entender também essas revelações como um processo de aprendizagem se torna bem didático também para a gente. E como que a gente vê isso? Quando a gente vai aprofundar em cada uma dessas revelações. Então, eu extrair um trecho aqui da Gênesis, que está no capítulo 1, no item 21, né, também um deles do livro da codificação de Allan Kardec, né, quando ele fala assim, Moisés, como profeta, revelou aos homens a existência de um Deus único, soberano, Senhor e Criador de todas as coisas, e lançou as bases da verdadeira fé. Como homem, foi o legislador do povo, pelo qual essa primitiva fé, purificando-se, havia de espalhar-se por sobre a terra. Então vamos entender um pouquinho sobre como que se dava essa situação lá na época de Moisés. Né? O que nós tínhamos naquele período? Circunscrito àquela parte do nosso globo terrestre. Né? Só lembrando ali, infelizmente, nós estamos passando por uma situação muito triste, né? Porque essa região do nosso planeta está atualmente sofrendo pela situação em que algumas pessoas, por não conseguir conversar, compartilhar, instauram essa situação muito triste, que é a guerra, né? Onde tantas pessoas sofrem, onde certamente ninguém será beneficiado, todos serão prejudicados, e nós vivemos ainda nos dias atuais essa dificuldade de conseguirmos conciliar, né? Conversar, compartilhar, porque ainda temos todos nós a presença do orgulho, do egoísmo e do desejo próprio como mais importante do que a necessidade do bem comum. Né? E Moisés, ele esteve ali exatamente naquela região onde hoje a gente está vivenciando essa triste realidade da guerra ali entre Israel, entre a faixa de Gaza. E o que a gente tem ali naquela região? Então a gente tem ali a região onde hoje está ocupada pela população de Israel, né? Ali nós temos também os palestinos, que também ocupam aquela região, os árabes que estão ali ao entorno, e ali próximo, entre esses povos árabes, estão quem? Os egípcios, né? E o que que nós tínhamos naquela época? Naquela época nós tínhamos a população daquela região onde hoje é Israel, onde é a Palestina, sendo o quê? Sendo escravizados pelos egípcios. Né? E os egípcios, até hoje, né, eles, hoje não exatamente mais, porque essas crenças estão hoje mais concentradas sobre a ideia. Hoje há também lá uma ideia de um povo monoteísta, onde tem como referência, né, a religião muçulmana. Pois bem, mas na época não era assim. Então, na época, havia uma ideia politeísta, né, onde havia vários deuses, Deus Sol, Deus Lua e vários outros deuses. Portanto,
a mensagem do Cristo, ela não estaria ali compatível naquele momento com a ideia de um Deus único, quando o que prevalecia era um povo politeísta. Então, Moisés, ele vem, dentre várias outras finalidades, né, para revelar aos homens, né, e quais homens? Aquelas pessoas que estavam ali ocupando aquela região, mas estavam sendo o quê? Estavam sendo há décadas e décadas escravizadas pelo povo egípcio, que à época tinha uma ideia de vários deuses, né? Então, Moisés veio, dentre outras questões, para revelar a ideia do Deus único. Essas pessoas, inclusive, o que a gente tem hoje é que essas pessoas elas já tinham daquela região a ideia do Deus único. Mas como eles foram escravizados por décadas e décadas, eles acabaram perdendo a sua própria cultura, os seus próprios conhecimentos históricos. Então, Moisés precisou fazer mais do que revelar, né? Precisou ali fazer ressurgir entre eles essa concepção do Senhor Deus único, soberano e criador de todas as coisas. E para isso, o que que Moisés teve a incumbência? Ele teve a incumbência de trazer esta mensagem a partir de uma série de situações que precisaram ser enfrentadas. E a primeira delas, exatamente, a libertação desse povo, para que eles pudessem, então, recuperar a sua cultura originária e fazer então fortalecer entre eles essa ideia do Deus único. Daí decorrem aqueles livros que são atribuídos a Moisés e que são hoje considerados como a Torá, né? Que são esses livros que foram escritos por Moisés. A gente tem dentro deles a Gênesis, o Êxodo, o Levítico, os Números e o Deuteronômio. O que acontece, pessoal? Nessa época, como Moisés tinha essa função de recuperar esse povo e reconduzi-los a essa realidade, ele precisava usar de determinados instrumentos que, na época, que hoje, melhor dizendo, nós podemos ver como algo muito forte, muito impositivo, mas que na época era necessário. E por que isso? Porque era necessário que essas pessoas relembrassem as origens daquele povo e compreendessem que tudo aquilo que eles ouviram há décadas e décadas pelos egípcios não representavam a essência desse povo. Então, se nós buscarmos esses livros, principalmente o Levítico, que são, na verdade, um livro de leis, né? Leis como a gente entende hoje, de atribuição, ó, você tem que fazer isso, você não pode fazer aquilo, né? Pode parecer um tanto quanto impositivo, mas era o que era necessário para aquela época. Então, essa ideia de justiça é a ideia de justiça perante Deus, né? De libertar um povo de uma situação de escravidão e atribuí-los de novo à sua essência, compreenderem que eles precisavam recuperar as suas origens para que, compreendendo novamente a ideia de um Deus único, eles pudessem, então, num segundo momento, receber a mensagem diretamente pelo Cristo. Então, estas leis que estão concretizadas no livro de Levítico, elas eram realmente normas impositivas para direcionar esse povo para um novo caminho, preparando esse povo para receber o Cristo. Da mesma forma, o livro de Gênesis e de Êxodo, eles vão exatamente mostrar, como eu disse, as origens desse povo e contar a história deles sendo ali libertos da escravidão e sendo reconduzidos à sua pátria de origem. Já os livros de Números,
e Deuterônomo, eles também, o livro de Números, ele tem uma ideia mesmo de recenseamento desses hebreus, né? Porque como eles estavam sendo libertos, é necessário fazer toda uma contagem, entender qual era essa população, até para que houvesse uma organização mínima interna ali. E o Deuterônomo já trazendo para a gente essa ideia dos pilares do cristianismo, mostrando para nós como nós deveríamos nos conduzir como sociedade. Então, algo que nos é, vamos dizer assim, extremamente prático nos dias de hoje, não eram aquela época. Então, lições como, por exemplo, a necessidade de se respeitar o outro no sentido de, por exemplo, como entes familiares, né? Hoje nós, não obstante muitos ainda descumprem isso, mas a gente já tem isso construído, cristalizado entre nós. Mas antes não havia, por quê? Porque aquela sociedade egípcia tinha cultura totalmente diferente à época, né, do que Moisés pregava. Então a primeira revelação, ela vem como uma libertação de um povo, de uma, vamos dizer assim, de uma escravidão, de uma outra sociedade, mas também ela é marcada por uma exigência muito grande que esse povo respeitasse padrões civilizatórios. Padrões civilizatórios estes que são essenciais para que eles se organizassem, se respeitassem e se reconhecessem como um povo, né? Que houvesse ali entre eles uma harmonia entre si. Essa situação, ela, insisto, ela era muito necessária porque aquela população estava totalmente desorganizada. Eles, dado as décadas de escravidão, eles não conseguiam se entender como um povo. Então, eles precisavam ali serem reconduzidos e serem unidos, né? Reunidos como um povo. E toda reunião de povo precisa de organização. Então, Moisés vem com essa palavra forte, com essa palavra rígida, né? Que, quando a gente lê o Velho Testamento, parece assim uma coisa muito, muito radical. Né? Acho que talvez a palavra seja exatamente essa, muito radical, mas que para a época era necessário. Então, essa primeira revelação, ela tem esse propósito de instituir a justiça daquele povo, libertando esse povo da influência de uma outra sociedade, mas também de organizá-los, de concentrá-los e de atribuir a eles responsabilidades. Né? Então, aquela ideia, por exemplo, do olho por olho, dente por dente, né? Ela, naquele momento, ela era necessária. Por quê? Porque nós precisávamos ter uma organização para que, quando chegasse a mensagem do Cristo na segunda revelação, ela fosse, ela conseguisse ter, vamos dizer assim, uma área fértil para ser compreendida. Pois bem, chegamos então à segunda revelação. E essa revelação, ela é apresentada por Kardec, como a revelação insuperável do amor. E por que isso? Porque Cristo, e é isso também está lá na Gênesis, no capítulo 1, no item 22, ele vai nos dizer o seguinte: Cristo, tomando da antiga lei, o que é a antiga lei? A lei de Moisés, a Torá, aqueles 5 livros que foram escritos por Moisés, né? Então ele parte da Torá. Veja bem, o evangelho de Cristo não é um novo evangelho, no sentido de que ele não está associado ao Velho Testamento. Não, ele parte do Velho Testamento. Então, o Velho Testamento também é uma revelação de Cristo. Por isso que a gente tem que compreender como Jesus, como estando em todas essas três revelações, né? Então, ele toma. O que é tomar? É pegar para si, né? Então, ele vai lá e busca na antiga lei, na lei de Moisés, aquilo que é eterno e divino. Por quê, gente? Porque lá na lição de Moisés já havia muito daquilo que era a mensagem do Cristo. Né? Vamos lembrar que Moisés vem como um dos profetas, né? Para trazer, né? O que é profeta? É trazer a mensagem do Cristo. Então ele já introduziu essa mensagem do Cristo. Porém,
O que que Jesus fez? Ele rejeitou o que era transitório. O que que era transitório, gente? Aquilo que era puramente disciplinar e de concepção humana. Então, de novo, se a gente voltar aqui, ó, e ir lá no Levítico, o que que a gente vai ver no Levítico? Uma série de leis. Essas leis, elas eram necessárias naquele momento, mas elas não são mais necessárias agora que esse povo, ele já se entende como um povo único, né? Que estão guiados por um Deus único. Então, não é necessário mais aquelas leis que são as leis civis, né? Para Jesus, isso não era mais necessário, porque esse povo, ele já compreendia a existência de um único Deus. Então, eles já entendem que é necessário progredir, né? Mas não por uma imposição, não porque haverá um Deus que vai punir, né? Como a gente lá em Moisés vê aquele Deus dos exércitos, não é isso? Né? Aquele Deus que luta, aquele Deus que pune quem não cumpre as suas tarefas. Aqui na segunda revelação isso não é mais necessário. Porque essa população já se compreende como um povo que é guiado por Deus. Então Jesus, ele vem apresentar nessa segunda revelação o amor. Ele vai mostrar para a gente que nós precisamos seguir as lições do Cristo, não porque ele é um Cristo punitivo, não porque ele é um Cristo disciplinador, né? Mas porque ele está nos mostrando como nós podemos ser felizes. E nós só podemos ser felizes se nós estivermos guiados pela lei do amor. É necessário, então, que a gente supere aquela ideia da punição e compreenda, agora na segunda revelação, que nós sim temos penas, mas não porque o rei dos exércitos vai nos punir, mas porque nós mesmos, ao não seguirmos a lição do Cristo, nós vamos sofrer pelos nossos desajustes. Nós vamos sofrer porque nós ainda, e infelizmente até hoje, né, gente, nos colocamos acima dos outros. Pelo egoísmo, muitas vezes pela arrogância, muitas vezes porque estamos excessivamente presos aos bens materiais, nós não conseguimos ver o outro, mesmo ele estando à nossa frente. E aí, em algum momento, nós vamos compreender que faltou-nos o amor nesse momento. E aí é quando vem na gente aquela tristeza, aquela aflição, aquela angústia, e às vezes a gente nem consegue entender exatamente por quê, né? Mas é exatamente por quê? Porque nós falhamos naqueles momentos anteriores. Quando nós tivemos a oportunidade de nos melhorarmos, quando nós tivemos a oportunidade de ajudar o próximo, e nós priorizamos o quê? Apenas e tão somente o nosso bem material. Ou a nossa prepotência, porque nós não fomos capazes de compreender de que não haverá uma felicidade se ela não for coletiva. Porque nós ainda nos prendemos aos nossos próprios corpos, às nossas próprias casas, aos nossos próprios núcleos, esquecemos que nós somos um só povo, né? E aí, ao invés de nós termos aquela visão punitiva do Senhor dos Exércitos, né, que Moisés trouxe, que foi necessário naquele momento, Jesus vai dizer para nós o seguinte: olha, filho, você precisa evoluir. Porque não há como você alçar novos planos espirituais sem que você tenha evoluído. Mas você não tem que estar eternamente punido pelos seus erros. E por que isso? Porque a vida após essa morte física, né? Porque a vida após a morte.
é possível que a gente recupere os nossos erros do passado, corrigindo, reconduzindo as nossas ações. Infelizmente, como nós somos muito indisciplinados, uma única existência não vai ser o suficiente, como a gente vai ver lá na frente, né? Mas ele vai dizer, olha, é possível se redirecionar. É possível superar aqueles erros do passado e reconstruir o seu caminho, né? Então, o que que a gente tem? É, Kardec vai falar para a gente lá na Gênesis, no item 23, que Jesus revelou um Deus clemente, soberanamente justo e bom. Olha que bonito, eu acho essa palavra maravilhosa, cheio de mansuetude e misericórdia, que perdoa o pecador arrependido. E olha que interessante, e dá a cada um segundo as suas obras. O que que ele quer dizer com isso? Deus, na sua infinita bondade, ele sempre, gente, e essa palavra é muito importante, ele sempre está disposto a nos perdoar. Mas, para que a gente tenha o perdão de Deus, nós precisamos de reconhecer o nosso erro. Porque como que a gente vai pedir perdão a alguém se a gente não reconhecer o nosso erro? Não é isso? Então, muitas vezes, não é que a gente não tenha o perdão, é que a gente não se reconhece como pecador. Às vezes nós estamos tão presos em nós mesmos que nós somos incapazes de reconhecer que nós erramos. E para a tristeza e a alegria de todos, nós todos erramos, né? Se nós estamos aqui nesse plano, que é um plano de provas e expiações, é exatamente porque nós erramos, né? Então, eu disse que é para alegria e para tristeza, que o bom é que a gente não errasse. Claro que seria bom que a gente não errasse, né? Mas nós erramos. E a parte boa é que todos nós erramos, então nós não estamos tão pior que outros, né? Só que a gente precisa entender que a cada um será dado segundo as suas obras. Então não adianta eu me espelhar no Ademir e querer pegar as coisas boas que o Ademir conquista diariamente, porque elas são conquistas dele. Ele pode me ajudar, mas eu tenho que ter as minhas próprias obras, né? Então, Deus, ele é soberanamente justo e bom. E exatamente por ele ser justo, ele vai atribuir ao Ademir as conquistas dele e a mim as minhas conquistas. E assim a cada um de nós, né? Então nós precisamos entender que essa bondade de Deus, né, ela permite a todos nós superarmos as nossas dificuldades e reconduzir o nosso caminho. Né? Reconhecendo, e isso é muito importante, reconhecendo os nossos erros, mas nos dispondo a fazer diferente. Porque se a gente continuar fazendo igual, a gente vai continuar nos próprios erros. E ficar lá, naquele lugar, sofrendo por os nossos erros, também não nos faz evoluir. Né? É necessário que a gente entenda, peça perdão e, como diz aquele ditado, né? Levanta a cabeça, balança a poeira e começa a andar novamente. Pois bem, essas lições da segunda revelação, elas estão todo o Novo Testamento. O Novo Testamento, a gente associa muito ele aos evangelhos, né? Que são aquelas, vamos dizer assim, vou usar o termo história, não é exatamente isso, aquelas passagens trazidas pelos evangelizadores a partir do que eles viram e ouviram sobre a passagem de Cristo aqui na Terra. Então, os evangelhos, eles retratam essa passagem do Cristo sobre várias perspectivas, né? Sejam presenciais ou não, porque várias daquelas mensagens, daqueles trechos que são representativos da passagem do Cristo, foram produzidos através do quê? Através de informações que eles obtiveram, né? Mas nós também temos lições
trazidas pelo Cristo nos Atos dos Apóstolos, nas Epístolas de Paulo, que são belíssimas, né? Que retratam ali várias mensagens que foram trocadas ali com os povos daquela época, várias outras epístolas também no livro do Apocalipse. Pois bem, dentro dessa perspectiva, e até só ressaltando um ponto importante aqui, o que a gente percebe na segunda revelação como muito característica da mensagem do Cristo? A mensagem retratada sob a forma do quê? De parábolas, não é isso? A gente tem muitas das mensagens do Cristo ensinadas sob a forma de parábolas. E por que que a gente tinha esta forma de revelação? Porque esta era a forma que seria mais fácil de ser compreendida pelo povo daquela época, né? Ou por nós, né, encarnados naquela época. Então, naquele momento, a forma mais didática de levar a mensagem do amor era por meio das parábolas. E até hoje nós conseguimos, quando lemos as parábolas, se sentir assim esclarecidos, não é isso? Por muitos pontos, elas até hoje são muito esclarecedoras. Então é uma forma muito didática de se apresentar a mensagem do Cristo. Como também, e aí é importante que a gente vá lá atrás para a gente ir agora para a última parte, né? Como também foi didático a revelação por meio de leis rígidas instituídas por Moisés. Percebam, a forma da mensagem do Cristo, ela varia segundo as necessidades e as condições de cada povo. Mas, essencialmente, ela é única. Essencialmente, ela é a mesma. E é exatamente nesse ponto que a gente vem para o Espiritismo. Portanto, o Espiritismo, ele não é algo diferente do que a gente tem na essência lá nos Evangelhos, lá nos demais livros do Novo Testamento, e também não é essencialmente diferente do que a gente tem lá na Torá, nos livros escritos por Moisés. Porém, o que que ele tem de diferente? Ele aborda essas mensagens sob uma forma atual. Quando eu digo atual, né, não obstante que ele tenha sido escrito há muito tempo atrás, né, há séculos atrás, mas atual aos dias de hoje, né? E olha que interessante, Kardec pega um trecho de João que diz muito do que eu acabei de falar para vocês, né? Então está lá na Gênesis, no item 23, mas é um trecho literal do Evangelho de João e também do Evangelho de Mateus. Né? Ele fala o seguinte, João, né, retratando a mensagem do Cristo. Então, Cristo acrescenta, muitas das coisas que vos digo ainda não as compreendeis. E muitas outras teria a dizer. Então, quer dizer, ele já poderia dizer, só que nós não compreenderíamos. Olha que interessante. Ele, Jesus, já estava plenamente preparado para trazer. Mas nós, né, como aquele povo, que é o mesmo povo de hoje, passando por essas várias encarnações, né, não temos condições de compreender. E aí ele diz, por isso é que vos falo por parábolas. Mais tarde, porém, enviar-vos-ei o Consolador, o Espírito da Verdade, que restabelecerá todas as coisas e vô-las explicará. Olha que interessante. É exatamente neste que vem o Espiritismo. O Espiritismo, portanto, não vem trazer, ou melhor dizendo, não vem essencialmente diferente que está no Evangelho. Né? Como também que está lá no Velho Testamento. Porém, de uma forma e com
hoje já temos condições de compreender. Né? Então, o Cristo não pôde desenvolver o seu ensinamento de forma completa. Naquela época, seja na época de Moisés, nem agora. E por que isso eu digo talvez nem agora? Porque nós, como sociedade, estamos em constante evolução. Então, certamente, nós ainda não compreendemos muitas coisas. Como uma forma de nos revelar aquilo que agora não seria compreendido por nós. Né? Então, só a partir da nossa evolução conseguimos compreender algo que já estava lá presente, mas que nós não tínhamos até então. E aí, pessoal, eu acho que é importante, tem três perguntinhas que estão lá na Gênesis 1:20. Mas quem toma a liberdade de interpretar as escrituras sagradas? Quem tem esse direito? Quem possui as necessárias luzes, se não os teólogos? Porque pode parecer uma ousadia, digamos assim. E não os teólogos, né? Aqueles que escrevem. Achei muito interessante a resposta que está lá na Gênesis, porque ela fala o seguinte, sobre a primeira... as escrituras sagradas. E olha qual que é a resposta, gente. Primeiro, a ciência, que a ninguém pede permissão para dar e conhecer as leis da natureza. Olha que legal. E não é a mesma verdade? Porque, olhem só, a ciência, né, quando ela vai estudar algo, ela não se prende a aquelas lições que nós hoje consideramos como religiosas. Né? Inclusive, há um embate muito grande entre a ciência e algumas religiões, exatamente por entender que não, a ciência está adentrando algo que é sagrado, como, por exemplo, o corpo humano. Mas percebam, a ciência, ela de fato, ela não se prende a esses elementos. E por que ela não se prende a esses elementos? Porque ela parte de outros pontos que não o da religião. Agora, é necessariamente incompatível a ciência e a religião? A gente entende hoje perfeitamente que não. Né? Perfeitamente que não. Outra resposta, também interessante trazida. Né? E quem tem esse direito? E olha qual que é a resposta que eles dão. Neste século de emancipação intelectual, e nós estamos falando lá atrás ainda, né? A gente já está em 2 ou 3 séculos depois, mas só para a gente poder entender. Neste século de emancipação intelectual e de liberdade de consciência, o direito de exame pertence a todos. E vocês já perceberam como é assim mesmo? Todos nós nos damos o direito de ler e interpretar. E percebam, as gerações que estão vindo cada vez mais, né? Se nós pegarmos os nossos pais, eles ficavam muito restritos àquilo que os seus pais passaram para eles. Nós já fomos mais críticos aos ensinamentos que os nossos pais nos deram. A gente já ousou sair daquelas lições apenas que os nossos pais traziam. E os nossos filhos, muitas vezes, eles se colocam em total contraposição a nós, pais. Então, quer dizer, essa é a realidade, né? As novas gerações, elas vêm cada vez mais sendo críticas a tudo aquilo que até então era colocado. Isso é da essência da nossa sociedade. Né? E por fim, né? Ainda na terceira revelação, ele fala assim, quais as luzes especiais necessárias? E aí, o que ele vai dizer para a gente? Né? Sem contestar os teólogos, seus ensinamentos podem ser desenvolvidos e complementados a partir de conhecimentos atuais. Então, pessoal, o Espiritismo está exatamente neste contexto. Então, essa terceira revelação, de novo, ela não vem contrariar
o que os teólogos trouxeram para a gente. Ou seja, ela não vem contrariar aquilo que está na Bíblia, seja no Velho Testamento, seja no Novo Testamento. Mas ela vem o quê, pessoal? Dar luzes, trazer reflexões, trazer conhecimentos que complementam aquilo que já nos foi trazido por Moisés na primeira revelação, pela passagem de Jesus de forma física aqui na segunda revelação. Olha que interessante o que está lá no capítulo 1, item 7 do Evangelho segundo o Espiritismo. Da mesma forma que o Cristo disse, então quando Cristo veio, né, ele disse, não vim destruir a lei, mas cumpri-la. Ele estava se referindo a que lei? Aquela lei lá de Moisés, lá atrás, né? E agora o Espiritismo igualmente diz, não venho destruir a lei cristã, mas dar-lhe execução. Percebam? Portanto, aquilo que o Espiritismo traz não é para contrariar o que há no Velho Testamento, não é para contrariar o que há no Novo Testamento, pelo contrário, é para dar-lhe execução. Então ele vai complementar, trazer novas formas, novas instruções para nos ajudar a efetivar a mesma lição do Cristo, que é a lei do amor. Então, ainda lá no Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 1, item 7, fala o seguinte, ó, ele não ensina nada, e ele aqui está se referindo ao Espiritismo, tá? O Espiritismo não ensina nada em contrário ao que o Cristo ensinou, mas desenvolve, complementa e explica em termos claros para todos o que só foi dito de forma alegórica, né? A forma alegórica é exatamente a forma de parábolas. Então, para a gente fechar toda essa ideia, olha que interessante, de novo voltando lá na Gênesis, né? O que que Allan Kardec traz para a gente? Ele vai dizer o seguinte, olha, completar o seu ensino deve entender-se no sentido de explicar e desenvolver, não de ajuntar-lhes verdades novas, porque tudo nele se encontra e está em germe, faltando-lhe só a chave para entender o sentido das palavras. Então, o que nós buscamos trazer hoje foi rever, né, ou reviver essas três revelações para compreender aonde o Espiritismo se encontra, né? Entender que ele está nesse processo de apresentar-nos a verdade, mas não a verdade do Espiritismo, gente, mas a verdade de Jesus. Portanto, a verdade não está sendo trazida pelo Espiritismo. Ela está sendo apresentada, ela está sendo mostrada, ou no sentido literal da palavra, revelada, né? Então, esse é o propósito do Cristo, tá? Só um minutinho, pessoal. É porque o meu cachorrinho estava aqui comigo e ele estava ansioso para sair. Então, pessoal, ele percebeu que estava terminando, né? Então é isso, pessoal. O objetivo foi mesmo entender esse lugar do Espiritismo dentro das revelações do Cristo, desde Moisés até atualmente, né? E entender que ele tem esse propósito, né? Não de trazer, de produzir verdades novas, mas de demonstrar, de apresentar, de tirar o véu, digamos assim, daquelas verdades que estão em todo esse processo de revelação, agora de uma forma que seja mais compreensível ou que nos possa ser apresentada com novas formas de pensar essas revelações, né? Trazendo a ideia do amor sobre, vamos dizer assim, outros formatos, como a gente vê em nossa sociedade. Então é isso, eu agradeço muito a vocês pela oportunidade. Como eu sempre digo, quando a gente prepara para um estudo, a gente é o primeiro a ser beneficiado, porque a gente aprende muito, né? Para depois
trazer para vocês um pouquinho daquilo que a gente consegue sintetizar do muito que já nos foi trazido pelas obras codificadas e também pelas intuições aí da espiritualidade maior. Muito obrigado. Nossa gratidão, Marcos. Perfeito as reflexões. E trazendo a questão da justiça, do amor e da verdade. Só a gente buscar mesmo através do Evangelho, né? Desses momentos de estudo e reflexão para que a gente possa estar nos melhorando a cada dia. Deus abençoe pela ajuda, a contribuição que você deu para a gente aí. Você termina para a gente com uma prece, pode ser? Claro, claro. Eu que agradeço vocês pela oportunidade. E dentro de todas essas lições que nós recebemos, né, que nos são apresentadas, nós pedimos a Deus que nos fortaleça nesse desejo que todos nós temos, que é da prática do bem, mas que muitas vezes nós ainda deixamos em um segundo plano. Às vezes, nossos interesses pessoais e materiais, em detrimento daqueles espirituais que são verdadeiramente aqueles que nos levarão à pátria espiritual. Então, rogamos ao Senhor Deus que nessa noite possa a prática do bem, lembrando que a mensagem do Cristo ela é simples e de fácil aplicação, porque basta que amemos uns aos outros. Que possamos, portanto, efetivar essa mensagem do Cristo em cada passo, em cada ação, em cada olhar, em cada pensamento, para que assim nos coloquemos melhores dia a dia e, consequentemente, nos aproximemos do Cristo. Hoje, agora e sempre, que assim seja.